Ai, lagou um pouquinho. Tá bom. Poderia sortear uns queijos, querendo comprar uns daí, mas são caros demais. Achei que ele tinha morrido, caralho. My bad. Matei. Não, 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 não. Ai, tá, stunei. Ai, eu joguei mal, guys. Putz, eu joguei muito mal aqui. Ficava vivo, velho. Joguei muito mal aqui, guys. Muito mesmo. My bad. Tinha que ter esperado um pouquinho mais pra ter entrado no Node. Mas tá em paz, tá de boa. Bom,
Bom The Cap, jogou bem. Nosso, é uma partida boa essa daqui, tá high level até. Putz, ganharam ali. Eu quero decapar esse mid, será que eu consigo? Se bem que o meu Tiff tá indo lá já, vou deixar pra ele e vou pegar o Far. Achou que não morria, né, bebê? Não, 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 não. Ah, velho. Eu achei que eu ia me curar. O slow que ele dá é roubado, hein? Do Berserker. Que slowzinho chato, velho. Tá bom. Worth. Finaliza o cara. Só defender aqui que a gente já ganhou o game. Vou só sentar aqui e GG, boys.